Para que nós possamos ter isto visualizado e compreendido de uma forma mais ampla, faremos uma análise. Foi escolhido então o quinto kumitate do nível de Shoden para que pudéssemos materializar essa questão que é bem refinada do uso de várias estratégias e o melhoramento contínuo dentro desta disciplina, como poderemos ver. Podemos notar, há uma incessante busca pelos Kenshi de buscar sempre com ataques ímpares e pares e alterando o tempo, uma posição de vantagem, uma posição que estabeleça a continuidade ou o término da próxima movimentação do seu oponente. Vamos mais uma vez, vamos estudar, avaliar passo a passo quais são os vários prismas, as chamadas vias de navegação que nós vamos ter dentro do raciocínio de um kumitate. Então, por favor, nós vamos ver ao longo de todo o kumitate um aspecto muito interessante e importante de ser compreendido, que é o princípio de semer, de exercer pressão. Então, neste caso, nós vamos ver que existe uma ondulação, um translado de intensidade e de pressão para um lado e para o outro continuadamente. Primeiramente, nós vamos ver o Shidachi que vai caminhar, já exercendo pressão. Exatamente. Aqui nós temos que entender um ponto muito interessante. É muito importante para quem está recebendo, para quem está sendo alvo desse pressionamento, dessa pressão, que ele esteja ali com um espírito, com um conceito chamado de Fudo Shin. Esse Fu vem de contrário, Do vem de movimento e Shin de espírito. Então nós podemos entender como se fosse o espírito imóvel diante de uma ameaça frente à sua vida. Para que não desperte nenhum sentimento que, quando expresso pela forma, oferece brecha para quem vem. Então nós vemos um Kesagiri simples, como nós já vimos várias vezes, porém neste caso nós temos que estar atentos ao raciocínio. Ele vai entrar com um Kesagiri para ter uma proximidade inicial e para que se tenha um acesso a Fote. Veja que não existe exposição, não existe um flanco, existe um acesso que não existia em um tempo anterior. Agora, seguidamente, então, o que ele vai fazer? Ele vai buscar o alvo em Kotegiri para criar um flanco que vai ser preenchido por um Kesagiri. Então, como o Kochandé nos ensinou, é que nós estamos, então, em um número ímpar de ataques. Explicado por Oba-sensei, por Shidoshi Jordan, com ataques muito perigosos, tempos muito perigosos. No entanto, como também explicado pelo nosso Shidoshi André, nós temos aqui uma sobreposição de tempos alterados, quer dizer, dentro desse número ímpar de ataques dele, este Kenshi vai, interessantemente, adiantar um pouco a defesa para criar, em linha reta, um ângulo de acesso a partir do qual ele consiga pressionar com seu hará, deslizando pela lâmina em um tsuki. Também, interessantemente, nós vamos ver que este Kenshi vai realizar várias vezes nesse kumitate inversões de hará. Ou seja, voltamos um passo. Se estamos em uma linha reta, ele vai praticamente permanecer em uma linha reta e alternar de um lado a outro. Vai entrar então. Exatamente, invertendo o seu hará, o que por sua vez é um mecanismo, um pensamento muito interessante. Nós já vimos em Sammomei Kumitachi, em outras coisas, que este ângulo é um ângulo muito perigoso e tido por alguns mestres mesmo como indefensável, porque para qualquer lado que aquele Kenshi for, existe uma armadilha aí.
corpo, nós temos cotê, nós temos costela, nós temos cubi, temos uma série de pontos aqui, inclusive há um flanco de ângulo, quer dizer, um quadrante inteiro aberto. Quando ele for entrar com a outra perna, isto, nós temos toda esta região frágil. Sabendo disso, então, quando ele estoca, ele vai procurar encerrar esse ângulo desde o início. Ele estoca em um subir e não permite que nada passe para cá. O que, então, é utilizado por este Kenshi, pelo Shidate, em um Kesagiri, em um ângulo inesperado, por este quadrante. Exatamente. Obrigado, então, a única resposta que esse Kenshi pode ter, por outro lado, sendo o uso de Mahaya, retornando e tendo uma utilização postural de Kamaya já defensivo, dificultando o acesso seguinte. Ainda assim, ele vai abrir um flanco em Kesagiri, que este Kenshin vai aproveitar sem costuras. Dando sequência, então. É interessante notar na sequência deste movimento em que há uma aglutinação do hará em sentido vertical, fazendo com que haja uma quebra da sustentação em pinças do seu oponente. Uma vez que se esteja aqui, existe um impacto de oposição muito grande, uma reverberação, seja em madeira ou em aço, cada uma a sua forma, que gera um impacto muito significativo na capacidade de pegada que o oponente vai ter, ao mesmo tempo em que abre um flanco para um tsuki. Feito corretamente, ainda que esse Kenshi consiga segurar, nós vamos ter um deslizar sobre a lâmina dele, dando acesso à parte anímica. Ao adentrar, então, novamente nós temos o aspecto de que nós vamos ter um tempo sobreposto. Tendo flexibilidade de tempos e de posicionamentos, mais uma vez, assim que esse Kenshi estocar, o outro vai tirar para aproveitar o Mahaya que se junta. Exatamente. Vemos que nós temos atuações sempre em linhas retas, onde nós temos ângulos primários, retos e especialmente inversões de hará que permitem impactos violentos e brechas de fácil acesso. Ele busca o braço e continua estocando. Um Mahaya próximo é a única chance que esse Kenshi vai ter de utilizar o próprio Kamaya como uma defesa. Caindo então em Tai Kakusen no Kamaya e obrigando esse Kenshi a retornar. Tal como na segunda parte, existe nesse momento uma progressão contínua de ataques que não podem parar. Então nós podemos ver que ele vai buscar uma cor em linha reta e apenas com a inversão de hará nós vamos ter o ataque a cotê. No entanto, sabendo que ele tem uma ai defensável, podendo tirar com o braço, ele abre um flanco em perna. Ele já emenda o movimento em pernas, obrigando esse Kenshi a defender. Exercendo mais ou menos pressão, ele pode obrigar que esse ângulo que ele tenha que fazer pressão para este sentido, que por sua vez expõe braço. Tendo conseguido esse Kenshi defender, ele cria um novo flanco totalmente em linha reta, nesse caso para um tsuki, que obriga novamente esse Kenshi a estar a fazer uso de Mahaya como solução útil para se defender e manter a sua postura, o seu Kamaya, como um mecanismo de proteção primário. Isso é um aspecto muito importante. Tanto nos ataques pares quanto ímpares, nós podemos fazer uma associação com a música, onde nós temos ligaduras, temos frases que devem ser expressas, devem ser emitidas, várias notas ininterruptamente, formando uma única frase. Interessantemente, uma vez que tem existido o final desta pressão, dessa ondulação, em termos posturais e de movimento, esse Kenshin está no seu máximo à frente.
E esse Kenshin está retraído em Shin no Kamae, pronto para explodir em qualquer instante. No entanto, como um traço da nossa escola, ele atua mais como caseiro, como o vento, brincando de uma forma perigosa e marcial. Sabendo dos riscos, ele toma uma posição com as pernas juntas e um Kamae baixo, em Katate com uma só mão, convidando, se expondo, fazendo algo chamado como Sasoi, ou um convite, criando um flanco para que ele possa entrar. E ângulo primário, em ângulo reto, sem evasões, ele utiliza o Hará em Mimeuti, que já cria outra possibilidade de flanco. Exatamente, após dois Kesagiri violentos e em Maai muito intenso, ele não tem outro recurso a não ser lançar mão de Maai e um Kamae que dê resguarde, um Kamae que dê distância suficiente para que esse então tenha que voltar. Novamente nós temos o início de mais uma parte e temos que ver claramente a capacidade dos dois Kenshi de alternadamente traduzir as expressões do seu próprio Hará e a sua atitude em movimentos de onda para um lado e para o outro. Ele vai entrar veementemente e esse Kenshi, ele vai tentar aproveitar um espaço muito curto, ele chegou próximo e vai fazer um tsuki violento. Esse Kenshi, ao invés de sair como de costume evadindo, vai utilizar apenas o giro de Hará, uma inversão do seu Hará em Gyaku, quer dizer, contrária à movimentação natural, para poder defender ao mesmo tempo que tem um acesso privilegiado. Para então tentar efetuar um tsuki, sabendo que ele vai expor o seu braço posterior. Ele mais uma vez, em tempo alternado, vai tentar cortar. Isso. Não conseguindo, pela proximidade, oferece a chance que esse Kenshi precisa para uma roupa. Ainda em ângulos frontais, ele lança a mão de um Mineuti novamente. E prossegue. Fica essa querida. Busca braço. Esse Kenshi vai ter a sua primeira chance de contrabalancear o fluxo de movimentos. Entendendo o risco onde ele está, por ter entrado veementemente, ele opta por voltar, resguardar-se e iniciar a nova sequência. Talvez nessa parte nós temos aqui a maior expressividade de periculosidade nas movimentações e na sequência de tempos que são executados os movimentos. Mais uma vez, nós temos que ver que é uma característica muito importante desse Kenshin estar sempre alinhado e trabalhar as expressões de Hará para acharam os flancos e se proteger. Então, dentro de um tsuki, ele vai trabalhar de novo com o Mide, fazendo uma aproximação, uma primeira aproximação que o coloca num quadrante de vantagem. Ele já emenda o Kesagiri. Exatamente. Ao mesmo tempo que ele lança a mão de Maai, ambos sabem que esse Kesagiri cria um espaço vazio que deve ser preenchido imediatamente pelo Kenshin. Em Mineuti, como costumeiro nessa unidade, ele tira, busca um contundente Kubi e Timonjigiri. E faz uma última investida, uma vez que esse Kenshin precisou retornar, recuar e abriu a parte de ângulo do seu corpo. Nós vemos que é uma unidade de grande perigosidade, mas mais do que isso, ele estabelece, como todos eles, cada um na sua forma, vias navegáveis de entendimento. O raciocínio é a coisa mais importante. É interessante notarmos de que o Kumitachi é o último estágio das formas que antecedem as formas livres no plano. Nós temos que separar o aspecto atleta
do aspecto conhecedor, pesquisador em profundidade sobre isso tudo. Então, o que torna um comitê um método muito especial, um estágio muito especial, é justamente o de capacitar, de dar as condições para que aqueles que enchem entendam aonde está, em essência, os riscos e os perigos em cada posição, em cada tempo, diante de pessoas diferentes.